estamos lá na área da piscina. Aqui é o nosso quarto lá pra cima. Eu queria que eu fosse fazer. Caminhar na praia agora, nosso hotel fica pertinho. É o quê? Terminamos o café. É aqui, ó. Aí agora a gente vai lá pro quarto mostrar onde que é. Subir na escada, nosso quarto é aquele lá. Ai, favela. Olha lá, tudo pendurado na varanda. Quer voltar lá? Que eu também esqueci alguma coisa. Em 2 minutos. Cadê o cartão? Tá com ela. Pergunta se a gente vai deixar cair a sandália lá embaixo, cara, na travessa. Não, mano, nem questão de... Ah, tá se preocupando. Mas é porque eu fiquei com medo de, tipo assim, perder, porque é pequenininho, eu vou lá. Bom, galera, agora vamos dar uma volta aqui no centro. Já estamos lá da praia. Dá uma volta na Broadway. Tá bom. Enfim, na Broadway. Que grande Broadway. Broadway. Vou revelar meu talento. É, não, eu já hello, falei, eu cantando. Agora é o meu. Se hoje eu estou... Ah! Idiota! Idiota! Não tem vale, mais Rick, que me... Como vale, é que tem é minha! Meu eu que conclui, gente! Já tá aqui. Vale, Rick! Cancela isso! Não. Chegamos no centro de Arraial da Ajuda. Pedi uma ajuda financeira aqui que tá precisando. Vamos, gente, todo mundo pediu ajuda financeira. Tô querendo. Já que não dá mega cena. Aí eu e Gabi entramos pra direita e